Após conhecer uma plantação de frutas vermelhas em Campos do Jordão, espetar os dedos em seus galhos e conhecer os segredos do cultivo, nesta segunda parte nós vamos acompanhar de perto a fabricação de geleias e experimentar algumas delícias feitas com framboesas e amoras frescas. O processo que eu faço, ela vem da colheita, a gente faz a seleção, a gente lava a fruta, passa para outra seleção que é empacotamento, é congelado, depois a gente traz aqui para a cozinha, né? Da cozinha a gente coloca no tachová. No tachová? Tachová. É sofisticado pelo fato de deixar a geleia ela mais úmida e não tira toda aquela propriedade da fruta. E o outro tacho, o que é? O outro tacho é o tacho aberto, se ela perde já um pouquinho de propriedade porque ela evapora. Eu coloco a fruta, depois derreto ela no tacho, que ela vem congelada. Aí eu despejo o açúcar, a glucose e demais ingredientes e só vou tirando ponto. Esse aqui é o aparelho refratômetro, que mede o ponto da geleia. Refratômetro? Refratômetro. E aí você serve para quê? Você tem que ficar olhando toda hora? O que é? Tem que ficar olhando para que não passe o ponto. Se passar o ponto, a geleia fica dura. Se ficar abaixo do ponto, a geleia fica mole. E quantos graus chega aqui? Chega a 120 graus. 120 graus? Ele fica muito quente. Muito. E do caldeirão vem para esse balde aqui, ele vai enchendo os vidrinhos de geleia. Agora o cheiro que dá, e aquilo ali é um balde inteiro de geleia de framboesa. O tacho também, aquele negócio muito quente, é diferente daquele tacho de cobre, aquele tradicional da fazenda. Aqui tem um pouco mais de tecnologia e tem todo um cuidado, o pessoal tá todo vestido direitinho aqui, ó. Você tem que vir assim, ó, eu tô com uma roupa toda branca, com touca, com todo um cuidado aqui pra não cair nada dentro da geleia. Olha aqui, ó. E o cheiro de geleia de framboesa tá no lugar inteiro. Aqui você, ó. Ó. E eu despejaria isso daqui, ó. Fácil assim, já pensou botar a boca ali embaixo, assim, ó. Com geleia de framboesa. E essa daqui é a amora Logan, que é uma amora, que é uma mistura de framboesa com amora. Ela é enorme, olha o tamanho dela aqui, ó. E tem um sabor meio misturado. E aqui ela tá congelada. Fica parecendo um sorvete. O sabor dela é uma mistura de framboesa com amora. Aqui elas vêm todas congeladas, né, ó. E daqui é feita a geleia também da amora de Logan. Mas eu queria mostrar para vocês que ela é muito grande, ó. E saborosa. Muito boa. Amora de Logan é um híbrido. É um cruzamento de amoras negras com framboesa vermelha. Tá? Ela não é maior que a framboesa, que a amora tupi, a amora negra. Mas ela é mais suculenta, é uma fruta mais doce, uma fruta com colorido mais forte, né? Ela passa do vermelho para o marrom, quase preto, quando madura. E o sabor? E o sabor dela tem, pela suculência da polpa, ela tem um sabor bem adocicado, diferente das outras frutas que são mais ácidas, das amoras, principalmente, né, que são mais ácidas. Ela é mais doce, portanto, o resultado do produto dela, que são os doces, as geleias, são maravilhosos. E a cor, então, é um negócio fantástico. E aqui estão as framboesas douradas, né? Olha aqui, elas são amarelas e são raras.
E ele foi buscar isso daqui lá no pé da pedra do baú. E a gente vai experimentar um pouquinho. Não tem muito, ó. Nossa, ela já vem pronta pra geleia quase, porque ela é mais docinha. Mas vou pegar mais uma. Acho que vai ser olha aqui, ó. Ela é lindinha, né? Olha o tamanho dela aqui, ó. Experimentar mais uma? Ela é docinha. É um gostinho diferente da outra framboesa. Dentro desse plano de sustentabilidade econômica, a fazenda tem uma pequena fábrica que processa todas as frutas colhidas aqui mesmo, transformando em doces de corte. Exemplo da framboesada, que é um doce inédito aqui da fazenda. Amorada, que são doces de amora, que na verdade são acompanhando aí a questão da goiabada, né? Então nós temos a amorada, a framboesada, o doce de amora de framboesas negras, tá? Os sucos, tem suco de blueberries, suco de amoras negra, suco de framboesa vermelha e um mix de frutas vermelhas, que são todas as frutas junto num suco só. E as geleias, né? Tem uma variedade grande de geleias também. No final, a gente tinha que experimentar as geleias e viemos para um empório aqui, uma casinha super aconchegante, parece da vovó. Aqui, ó. Aqui está a de amora, a nossa framboesa que a gente viu sendo feita e a de blueberry. Aqui está a geleia, eu vou experimentar, ó. Vou pegar um pãozinho e já botar direto na geleia, vem cá. Menina, nossa, bom que... Ela vem, como eles congelam a framboesa para depois fazer a geleia, ela vem mesmo com os pedacinhos, sabe? Você sente. Eu vou pegar aqui uma colherzinha, experimentar a geleia mesmo, ó. Muito boa. Uma delícia. Consistência de gosto de framboesa mesmo. E aqui na fazenda existe um landscape, que é este lugar aqui, que tem a vista para a Pedra do Baú. E aí você pode saborear um frozen de amora, colhidas aqui na fazenda, né? Ó. Ele vem super bonito, enfeitado, muito enfeitado aqui com, olha, com as amoras. Você pode comer as amoras, ó, bem geladinho. A hortelã dá um gostinho, mistura com a amora. É o Frozen da Fazenda, uma bebida refrescante à base de amora, gelo, leite condensado, açúcar e hortelã. Agora, o que dá aquele gostinho nela é o hortelã? É o hortelã, que dá uma refrescância e que alivia o calor do verão, né? Olha esta tortinha de frutas vermelhas, né? Olha aqui, ó. Você viu que ela vem bem caprichada e cheia de frutas? Ela é uma massa de amêndoas com creme pâtissier, um molho de frutas e as frutas por cima natura. Ela bem decorada, bem saborosa, é bem suave, não é muito doce e é bem levinha, assim, o sabor. Chama atenção. Chama bem a atenção do pessoal. Bom, e o recheio dela vem aquele creme pâtissier, que é um creminho de confeiteiro, sabe? Aquele creminho que parece com o do sonho, não é o do sonho. Mas, ai, eu tô destruindo ela. Agora o negócio é você... Nossa! É violenta. Lógico que ela vai derramando, mas você... Nossa, fantástica. Não tem como negar. É muito gostosa. Eu gosto dela pelo sabor, por não ser muito melado, não muito doce, e ser uma sobremesa bem saborosa. Pelas frutas também. E é saudável porque é de frutas vermelhas. Frutas vermelhas colhidas em loco. Ó, tem outro sabor, sabe? Colhido na hora, daqui do lado. Um frescor.